aproveitar para abrir o currículo do Hamilton aqui e ficar pronto para apresentá-lo. Leonardo, estou aguardando o seu ok. Verifiquem aí no YouTube que eu já comecei a transmissão aqui. Vamos ver se está saindo certo lá. Sim. Estamos ao vivo então, pessoal. Ok, então. Pedro, vamos começar. Obrigado, professor Pontiagudo. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer ao Hamilton Bueno de Carvalho por mais uma vez atender ao convite nosso. Hamilton, até eu estava lembrando esses dias, hoje, exatamente hoje, faz um ano e três dias do primeiro seminário de cannabis medicinal do Centro-Oeste Paulista. E muito gentilmente o Hamilton saiu lá de Porto Alegre para palestrar para nós aqui. Foi um estouro. E juntamente com ele também o Cerezo, professor da Faculdade de Direito da UNB, também palestrou junto com o Hamilton. Isso, Hamilton, eu falo não simplesmente para agradecê-lo, o que já é muito, mas é porque traz um pouco de alento para a nossa luta, que a gente sabe que é uma luta bastante inglória, muitas vezes pouco exitosa, porque a gente vê cada vez mais essa cólera punitivista, cólera criminalizadora crescente, mas após o evento, evidentemente que não foi só a decorrência disso, mas tenho certeza que contribuiu, após o evento vieram muitos habeas corpus autorizando o salvo-conduto para o pessoal cultivar a cannabis e poder produzir o óleo medicinal. Até o evento nós tínhamos somente um, das mães Cláudia e Nayara, que eu e o doutor Estevam atuamos e conseguimos esse salvo-conduto. Depois do evento vieram três, sim, de imediato, com vários juízes, outros colegas advogando também, e hoje acho que está em torno de 10 ou mais de 10 na cidade de Marília, que é uma cidade provinciana, que 80% votou no Bolsonaro, tem uma mente estúpida. Então eu acredito muito no efeito positivo do seminário, no sentido de esclarecer, ter iluminado algumas pessoas nesse mundo obscuro. E passando então para o evento de hoje, eu agradeço então imensamente ao Hamilton, tanto pelo aquele evento quanto pela participação hoje. Eu agradeço ao professor Benedito Cerezo, que é meu tio também, grande professor e advogado, quem me inspira muito em vários sentidos. E claro, agradecer ao meu professor, meu orientador, Ricardo Monteagudo, por conceder esse espaço para nós, né, em nome da Unesp, do mestrado, programa de mestrado da Unesp, muito gentilmente, e é uma pessoa também que eu admiro muito intelectualmente, um cara de espírito livre, mente aberta, e isso é muito significativo, professor. Fica aqui registrada a minha eterna admiração ao senhor. Agradecer também profundamente ao Leonardo Reis, que é prata da casa também, mestre em filosofia pela Unesp, e atual professor de sociologia no Instituto Federal de Jardins, Mato Grosso do Sul. E muito gentilmente está responsável pelo suporte técnico na nossa transmissão aqui do evento de hoje. Então, muito obrigado, Leonardo. A gente que se conheceu essa semana, mas quando as ideias batem, a gente sabe que tem muito o que caminhar aí. Muito obrigado mesmo. Bom, dando sequência, então, agora eu vou apresentar o currículo do Hamilton, bem brevemente, porque o currículo dele é bastante grande. Mas o Hamilton é ex-desembargador do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, doutor honoris causa pela Faculdade de Ciências Sociais de Florianópolis, doutor honoris causa pela Faculdade de Direito de Cachoeira do Itapemirim, ex-desembargador, membro do Instituto dos Advogados do Rio Grande do Sul, membro da Associação Juiz para a Democracia, professor de diversos cursos de graduação e pós-graduação em penal e processo penal, membro do Conselho Científico do Instituto Latino-Americano de Altos Estudos da Colômbia, autor e coautor de diversos livros, publicações nacionais e internacionais, e que eu destaco, já que é relacionado ao tema da nossa palestra, o seu Direito Penal Martelado, vale muito a leitura. Recebeu o Prêmio Destaque em Direitos Humanos do Rio Grande do Sul, além de ser palestrante de nível nacional e internacional, proferindo palestras na Alemanha, na Espanha, Argentina, País Basco, Universidade, Andaluzia, enfim. Inclusive, aproveitando esse tema de palestra internacional, segunda-feira eu assisti uma palestra do Hamilton para o pessoal do Equador sobre direito alternativo. Foi excelente, e quem tiver curiosidade para conhecer um pouco sobre direito alternativo, está lá disponível na página do Humanas Equador, página do Facebook. Só colocar Humanas Equador, tem várias palestras do evento, inclusive do Hamilton. O Hamilton teve uma militância muito significativa no direito alternativo, vale a pena. E hoje a nossa palestra então é sobre direito, abolicionismo penal a partir de Nietzsche. Vou passar a palavra para as palavras do professor Monteagudo e na sequência já começar a palestra com o Hamilton. Muito obrigado. Pedro, professor Hamilton, professor Cerezo, uma satisfação estar aqui com vocês.
queria muito agradecer a oportunidade de discutir essas questões, tanto do ponto de vista prático, como o Pedro bem mencionou, como também do ponto de vista teórico, discutir essas questões teoricamente em relação à democracia, em relação à tolerância, em relação à luta por igualdade, por justiça na sociedade. A nossa contribuição na universidade é pensar essas questões. Então, é com muita satisfação, muita alegria que nós recebemos as reflexões do professor Hamilton para a gente, para a gente debater, para a gente pensar e tudo isso, e depois debater e lançar a semente de ideias fundamentais para o futuro da nossa sociedade. Eu passo então a palavra ao professor Hamilton. Por favor, Hamilton, é um grande prazer, enorme prazer tê-lo aqui conosco. Ricardo, só desculpa interromper. A gente aparentemente está com um problema técnico aqui. Estou tentando acompanhar pelo YouTube e não está transmitindo a imagem de todos, tá? Estou tentando resolver. Se não conseguir, a gente vai ter que adotar aquele plano B de todo mundo migrar aqui para o link do Google Meet. Leonardo, eu preciso de mais luz, um tamanho. Não Vocês está estão surgindo nada. perfeitos aí. Aqui eu estou. Não precisam de mais luz aqui. O problema é a minha transmissão. Só aparece a minha filmadora e não aparece todo mundo que está na chamada do Google Meet, né? Ricardo, está claro aqui ou eu devo acender mais luz? Tem luz aqui em Não, cima. isso está ótimo. Tá Acho que perfeito o aí. senhor pode começar a falar. Enquanto isso, o Leonardo resolve o problema do posicionamento da transmissão. O Leonardo está cuidando disso. O senhor pode começar a falar, professor Hamilton. Amigos, estou feliz de falar de novo do pessoal de Marília. Marília é uma cidade que me marcou, né? Muitos, muitos amigos, pessoas muito queridas. E para mim também é algo assim de novo, está falando para o pessoal do mestrado da filosofia. Que sempre a minha vida foi dentro do direito, né? E não tenho assim uma formação acadêmica. O máximo que eu logrei fazer foi uma graduação muito mal feita, mas muito mal feita. Então, eu estou sempre por essa duplicidade. Estou conversando com o pessoal da filosofia, e deve ter claro que eu não sou filósofo, que eu sou um sujeito que está no direito, apenas isso. E o fato de estar falando com o pessoal de Marília. Assim que o pessoal se quiserem, evidentemente que vou falar de muitos locais, vou falar de Nietzsche, de diversas obras deles, e se alguma coisa vocês queiram saber onde é que está, me manda pelo Face. Eu remeto a página, a obra, o local onde Nietzsche disse determinadas coisas. Não só ele, como todos os outros que eu for citar. É uma forma até de me controlar, de controlar o palestrante. Eu estou partindo do pressuposto que vocês estão me ouvindo bem. Aguardo o ok do. Ricardo, está me ouvindo bem? Então Eu tá ótimo. Então vamos lá, pessoal. Na verdade, assim, na raiz do abolicionismo, ou seja, toda a estrutura teórica do abolicionismo se funda na luta contra o poder. Essa parte de um dado fundante que o poder é mau em si e por si. O abolicionismo quer fugir do governo. É uma luta contra o poder. Eu vou começar com Deleuze,
que foi um cara marcado, né, por Nietzsche. Ele fala, me parece que ele fala bem sobre essa relação poder e prisão, né? Ele diz assim, primeiro, né? Ele diz assim, o Deleuze, que toda teoria, por natureza, é contra o poder. Ou seja, na visão de Deleuze e na visão Nietzscheana, a teoria é uma busca de destruição do poder. É isso, como uma agulha tentando romper o muro até que possa destruir. E o que diz que o penal, né, o Deleuze diz assim, de modo geral, o sistema penal é uma forma em que o poder se mostra de maneira mais manifesta. Prender alguém, mantê-lo na prisão, privá-lo de alimentação, de aquecimento, impedindo de sair, impedindo de fazer amor, é a manifestação do poder mais delirante que você possa imaginar. Veja só, Pedro. Isso que o Deleuze está falando do presídio francês. Do grau de sofrimento que as pessoas têm por um poder que é manifestamente delirante. Ele diz assim, o Deleuze, que a prisão é o único lugar onde o poder pode se manifestar em estado puro. Em suas crias, ele justifica um poder moral. Em outro local, ele diz assim, o que é fascinante nas prisões é que nelas o poder não se esconde, não se mascara cinicamente, se mostra como tirania levado aos mais ínfimos detalhes. E, ao mesmo tempo, ele é puro, inteiramente justificado pelo senso comum. Esse é o discurso do debate do Pela Ilha Deserta, do Deleuze, com o Foucault sobre os intelectuais do poder. Damien, eu estou pensando, né? Eu apropriei de Nietzsche para usar dentro do direito penal. É mais ou menos como fez Heidegger. Claro que tem uma diferença razoável entre Heidegger e eu, né? Que o Heidegger apropriou o saber de Nietzsche para justificar as suas teses. Usando Nietzsche como os franceses fazem, usando Nietzsche como uma caixa de ferramenta, Pedro. Não buscar no Nietzsche uma teoria definitiva, mas sim como um instrumental para trabalhar. O martelo, a filosofia do martelo, o direito a marteladas, por Limas, o Coricates e assim por diante. E o que é que se pretende? Que pretendo, né? Para Nietzsche, ninguém capta mais do que aquilo que ele mesmo já sabe. A pessoa só capta, só percebe aquilo que ela mesma já sabe. Ou seja, o sujeito só entende aquilo que lhe é possível entender. Aquilo que o sujeito suporta entender. É uma superficialidade. Então, muita gente, Pedro, não entende. Muita gente não ouve, não suporta ouvir, ouvirá apenas de maneira com que aguente, ou simplesmente não permite que a mensagem ingresse no seu ouvido. O que eu estou dizendo isso é para tentar explicar o discurso que tem, Sereno, no senso comum dos juristas, e acho que alcança os colegas da filosofia que estão aí, nas casas deles, os amigos deles, que eu disse, que é um exemplo marcante para nós do penal e para o assunto, é vá tentar
a causa da criminalidade. Ou seja, essas pessoas só entendem aquilo que suportam entender, só conseguem entender aquilo que tem possibilidade de entender, aquelas coisas aquelas coisas que agridem as categorias mentais do sujeito, ele recebe como idiota, como exóticas. O terrível para nós, nesse campo do direito prisional, é o discurso que as pessoas têm sobre a causa da criminalidade. Nós não conseguimos vencer esse senso comum que se estabeleceu na sociedade pela impossibilidade dos caras ouvir, da suportabilidade dos caras ouvir, ou do medo que tem da descoberta que a causa da criminalidade não esteja lá no sujeito delinquente, Pedro, esteja em nós mesmos. Eu não tenho que ter um inimigo, e eu não posso ser inimigo de mim mesmo, eu jogo para fora. O inimigo é outro. E a gente elege, né, senhor? Quais os inimigos que a gente quer destruir? Basta. Não precisa ter alguns neurônios. Dois neurônios chega, vai no presídio que fica sabendo. Aliás, não precisa nem ir no presídio para ficar sabendo. Bom, isso, né, porque a causa da... Eu estou falando assim da causa da criminalidade do senso comum, partindo do pressuposto que todos sabem, né? Mas a causa da criminalidade do senso comum, que pega desde o Supremo Tribunal Federal até o juiz Moro, até o cara do bar da esquina, sei lá, o político do plantão, os ratinhos da vida, o Moro, desses caras, todos para eles, o Fux, do Barroso, do Fachin, a causa da criminalidade para eles é a impunidade. É uma infantilidade assustadora, mas é isso. As pessoas acreditam nisso, e se acreditam nisso, se eu acredito, Pedro, que a causa da violência é a criminalidade, o que é a impunidade, o que que eu vou querer? Punir cada vez mais. Porque quando eu acredito na mentira, eu vou viver na mentira. Então, o que eu faço, Pedro? Eu aumento os tiros penais. Eu aumento as penas. Eu crio os novos crimes. Eu reduzo as garantias processuais. Eu reduzo a presunção de inocência. Eu reduzo os direitos do cidadão do cárcere. Eu criminalizo o advogado. Porque ele passa a ser um advogado criminalista, porque ele passa a ser um inimigo, porque eu acredito na fantasia. E o Nietzsche começa a explicar isso, né? A questão psicológica que ele diz é assim, é o que os caras têm mesmo, é disso que eu estou querendo falar. É que quando é desconhecido, há um perigo. O desassossego, a preocupação. Nosso primeiro instrumento é eliminar esses estados penosos. Ou seja, o desconhecido causa medo. Tu rejeita antes de ter a possibilidade de entender. O Nietzsche diz, no outro momento, é que o novo atemoriza. O novo, Pedro, causa medos. Por outro lado, o temor já precisa estar presente para conceber algo novo como novo. Em outro momento, vem o Nietzsche de novo e grita: o conhecido suscita confiança. O verdadeiro é algo que desperta um sentimento de segurança. Se eu tenho essa verdade de que a impunidade é a causa da violência, eu tenho minha confiança, eu não tenho medo. Isso é o verdadeiro. Assim que eu me parecer, quero parecer na visão Nietzscheana, que ninguém ensina nada para ninguém. O que nós podemos fazer, Pedro, desesperadamente, a dar algum aquecimento.
Nós saímos serenos na rua e não adianta. Não se consegue ensinar. Diz o Nietzsche que ninguém pode captar nas coisas, ninguém pode captar nas coisas, incluindo os livros, mais do que a gente mesmo já sabe. Para aquilo que a gente não alcança através da vivência, a gente também não tem ouvidos. Por isso, né, que talvez a função do professor, para Nietzsche, ele usava, interessante, a expressão que ele usava do professor, ele dizia que o professor era um mal necessário. Mais ou menos com a prisão preventiva, né? Que os caras dizem que a prisão preventiva é um mal necessário. Ele diz que é um mal necessário o professor, porque o professor, diz ele, é um atravessador, e todo aquele atravessador. Então parece, na visão assim, nietzschiana, que a função do professor é ajudar a caminhar. Mas não basta ajudar a caminhar. É tentar ajudar a caminhar sozinho. Mas não basta ajudar a caminhar sozinho. Tem que tentar ajudar a caminhar sozinho por Por isso que ele diz o seguinte: se me escolheram para professor, então que eu seja asas para vocês e não muletas. Ele diz que faz parte da humanidade do mestre advertir seus alunos contra ele mesmo. Está saindo bem a voz? Estou falando rápido demais? Como é que está? Eu acho que você teve um probleminha de conexão, mas pelo jeito foi restabelecido. Tenho a impressão que restabeleceu. Porque estava cortando, agora voltou a fluidez. Ah, que saco. Ficou muito tempo ruim. Um pouco, mas não entendi. Você está me ouvindo? Se você quiser retomar um pouco a reflexão do professor como atravessador, mas eu consegui compreender. Ele diz o Nietzsche, né, que o professor é o mal necessário. O professor não é mais do que um atravessador do saber. Ele pega o saber aqui e leva até ali. E ele diz que todo atravessador, quando atravessa, ele estraga o produto. Ele deteriora o produto. É porque ele queria, a uma certa altura, em Sorrento, criar uma escola para professores, para ensinar os professores a ensinar os alunos a não precisar de professores. Bem, mas a quem se destina, então, o nosso papo? Quando eu vou deixar passar, pode ser? Bom, a quem se destina o nosso papo? Para Nietzsche, é assim, quando a gente escreve, quando a gente fala, a gente já escolhe o leitor e escolhe o ouvinte. E define, são as pessoas que devem ser rejeitadas. Quando eu escolho a minha fala, quando eu escolho o meu tema, eu já escolho, mesmo inconscientemente, eu escolho as pessoas que eu quero que me ouçam e eu escolho as pessoas que eu quero que rejeitem. Para mim, o Nietzsche diz assim, que na verdade a gente fala para as pessoas que professam as nossas verdades,
as pessoas que têm ouvidos para as nossas verdades. Porque ele diz que toda companhia é má, exceto as dos iguais. Ou seja, quando a gente fala, quando a gente escreve, ao mesmo tempo nós queremos ser compreendidos e não queremos ser compreendidos. Eu, por exemplo, falo coisa parecida, que eu não quero que o Moro me compreenda. Eu tenho interesse nele. Se o Moro me compreender, tem algo errado em mim e no Moro. É bem possível que seja em mim. Possivelmente já estão escolhidos, né? Eu estou testemunhando a fala exclusivamente ao direito penal e não ao direito. Destino essa minha fala aos perseguidores do plantão, aqueles que têm gozo pela destruição dos direitos do cidadão. Aquelas pessoas que têm o gozo pelo aprisionamento em massa, pela pampanização. Ou seja, eu estou querendo conversar com os comprometidos, com a absolutamente todas essas pessoas, seja quem for, seja qual o delito cometido. E principalmente aqueles que são os defensores do um contra todos. Hoje a advocacia criminal se caracteriza por isso. O sujeito, quando vai defender alguém, ele defende esse alguém contra absolutamente todos. Contra a sociedade, contra a polícia, contra o Ministério Público, contra os juízes, contra a imprensa, contra a sociedade civil, porque todos querem a destruição da pessoa que é tida como culpada. E nesse momento surge alguém. E tem a coragem e a ética de defender esse um contra todos. É uma pessoa que hoje sofre preconceitos em toda a sociedade, e inclusive na própria advocacia. Constatar, Tiana, que nós estamos no grande meio-dia. O Nietzsche gosta muito dessa expressão, o grande meio-dia, o grande viver, a grande vida, o grande sofrimento. Então, parece assim que nós estamos no grande meio-dia, que para ele é o meio do caminho entre o macaco e o humano. Eu estou convencido que nós estamos literalmente bom, ainda. 50 milhões de pessoas votaram naquilo que se votou, é a demonstração de que o humano não chegou ainda. É um momento, por isso que eu me diz assim que é esse grande meio-dia, porque nós somos a ponte entre o homem e o além do homem. Nós somos uma corda no meio de um abismo que está ligando o ser humano, o macaco e o além do homem. Esse grande meio-dia, Pedro, seria, e ainda não chegamos ao anoitecer. Nós estamos no meio-dia. É o momento de alguma clareza, de iluminação, de parar para pensar, para construir algo de novo. Ou seja, esse meio-dia, para Nietzsche, há alguma claridade. É um momento, assim, do meio-dia da solidão em busca de mais força, de novas forças, para buscar ir além. Ou seja, é o constatar que muito, muito há por fazer. E preparar o homem do amanhã é uma luta que nós temos que pensar sobre ela agora, no meio-dia. Nós estamos no meio do caminho da construção, mas ainda não sabemos o que fazer com o dito homem, no caso, dito homem criminoso. Nós estamos no meio do caminho.
entre o macaco, entre o homem, o super-homem, nessa caminhada. Estamos pensando, mas estamos perdidos, porque ainda não sabemos o que fazer com o homem criminoso. O terrível, Pedro, é que não se sabe o que fazer com o homem criminoso. O cara que descobrir o que fazer com o homem criminoso vai ganhar o prêmio Nobel. Mas o idiota sabe. O idiota não tem dúvidas. O idiota tem certezas. Ele vive em função das certezas. Ele precisa da certeza. Ele precisa do mito de ter a verdade para ele seguir. Ele sabe as respostas. Quando as pessoas me dizem assim, Pedro, sim, o que nós vamos fazer com ele criminoso? Não sei. Pergunta para o Moro. Pergunta para o Datena, para o Ratinho. Pergunta para esses caras, eles sabem. Nós estamos, Pedro, nesse momento de uma solidão, pensando em novas possibilidades. E essas novas possibilidades, com todas as possibilidades de erro, de idiotia, é que eu quero passar para vocês uma possibilidade. Ou seja, se exige para Nietzsche é a ciência de que o homem é algo de achar que nós somos o fim da história, que andou bilhões de anos até chegar a nós e nós somos o supra-sumo da capacidade intelectual, afetiva, escolhidos por Deus. Não. Nós temos que ser superados. Ou seja, olhar, Pedro, impõe homens do amanhã e homens do depois da manhã. Ele diz homens próximos, que não suportam hoje, não suportam hoje e querem superar o homem de hoje. Estamos nos entendendo, Pedro? A voz está em ordem? Eu estou atendendo de falar muito rápido. Professor Monteagudo, você está de acordo? Oi? Eu ouvi. Seu microfone está desligado, professor. Agora? É, o som está claro. O som do senhor, Hamilton, está claro. Eu não estava sem voz? Estava desligado o meu telefone? Não, não. Ei, Pedro? Não, então, pode mandar brasa. Manda brasa. Vamos chegar agora no Nietzsche abolicionista. Vamos lá. O Nietzsche, ele diz uma certa altura, voltando para os meus queridos amigos da filosofia, mesmo que estão me ouvindo, esses troços que eu estou dizendo do Nietzsche, alguma coisa que tu queira saber local, como eu disse, o livro, minha edição, me manda um e-mail que eu remendo. Então, vamos lá. Quando cai a ciência, ele diz assim, culpa. Ele puxa o aforismo com a palavra culpa. Embora os mais perspicazes juízes das bruxas e até as bruxas mesmas estivessem convencidos da culpa da bruxaria, essa culpa não existia. O mesmo acontece com toda culpa. Não adianta os caras acharem que tu é culpado. Não adianta, Pedro, tu tá convencido que tu és culpado. É que não existe a culpa. Nietzsche. Ele diz assim... Vocês, homens prestativos, vocês, homens bem-intencionados, ajudem na obra de erradicar do mundo o conceito de punição
que manifestou inteiramente o mundo. Não há erva mais daninha do que o conceito de punição. E a gente sabe, não, Ricardo, desde a psicologia, quando vai educar as crianças, a punição não resolve. Ou seja, o Nietzsche já estava dizendo há 200 anos, vamos erradicar a ideia de culpa. Não há erva mais danosa do que isso. Aí o que fica assim, Pedro, é assim, se é necessário, se é útil, nós pensarmos na superação da pena de prisão nesse tempo de cólera. Será que tem sentido diante da rejeição que tem? Essa ideia do abolicionismo. Primeiro, parece uma constatação hipócrita, né? Apesar de não pode ter abolicionismo. Mas não existe, Pedro, no Brasil, coisa mais corrente do que o abolicionismo. Já existe o abolicionismo no Brasil. Os dados que eu tinha, Ricardo, uns 10 ou 15 anos atrás, era de que, de todos os crimes que acontecem, cerca de 5% chega no poder. Ou seja, 95% dos crimes já estão no processo de abolicionismo. Claro que nisso tem um jogo hipócrita, né? Aquela pergunta, abolicionismo que tem hoje, Pedro, abolicionismo para quem? E nós sabemos que o abolicionismo com relação a nós, pequenos burgueses, bundinhos, perfumados, nós estamos liberados para cometer crimes. Nós não nos sentimos orgulhosos dos crimes que cometemos. A gente reina, patrulheia enquanto é um sonegador. Uso droga, essas coisas que a gente sabe. O Heidegger, quando vai estudar Nietzsche, eu não entendo nada de Heidegger. Eu fui ler Heidegger, estudar uma obra do Heidegger, porque era a obra que ele discutia Nietzsche. Quando ele bota o Nietzsche na esteira dos grandes filósofos, né? São dois volumes. Daqui por cima. Ele diz assim, que essa possibilidade que se tem de se pensar no novo, ele diz assim, a possibilidade que surge agora a ser transpassada de maneira questionadora é, enquanto possibilidade, mais poderosa do que qualquer coisa real. O fato de tu questionar é mais forte do que as coisas reais. O questionar já é mudar. E ele diz assim, que o possível gera outras possibilidades. É que, na verdade, Pedro, é assim, eu só vejo novas possibilidades. Eu só vejo o novo se eu quiser superar o velho. Se eu superar o velho, eu fico o velho. Ou seja, eu tenho que não mais crer naquilo que eu quero superar. E só assim eu crio, me criar superando. Eu só vou encontrar possibilidades abolicionistas a partir do momento, Pedro, que eu não acreditar mais no velho. Enquanto eu acreditar no velho, eu fico justificando a pena de prisão. Eu justifico a pena de prisão para 10 tipos de crime, eu liberei, eu justifico a prisão. Eu reconheço a utilidade dentro da desutilidade. Mas por que o Nietzsche vai dizer, eu acho isso, os caras da filosofia, né, sabe? É que só se cria quando a gente destrói. Eu só crio destruindo. Por isso que ele ataca o reformismo. Eu só vou criar, Ricardo, na destruição. E vai dizer o Heidegger
que mesmo o pensamento de uma possibilidade, no caso o abolicionismo, pode nos abalar e nos transformar, só a possibilidade. E ele dá como exemplo, vede como a possibilidade da dação eterna atuou sobre nós. Só uma possibilidade. Quando ele fala da dação eterna, ele está falando do inferno. O cara que vai morrer é do inferno. Veja só, o pensamento dessa possibilidade de tu morrer para o inferno, olha os efeitos que faz nas pessoas. Mesmo que o inferno não exista. Então, vamos lá, Pedro. O sonho do não castigo na Nietzsche é muito forte. Eu não sei como os caras não pegaram isso dentro do direito penal. Não fizeram. Sei lá, não conseguiram. Ele diz assim, ó, um outro aforismo dele, agora lá no mundo. Ele diz assim: a cólera tem o seu tempo. A cólera e o castigo têm o seu tempo. A cólera e o castigo são prendas que nos vêm da animalidade. O homem só atinge a maioridade quando devolve aos animais essa dádiva de berço. Para Nietzsche, a cólera e o castigo são prendas que nos vieram com os condutores dos animais. Só vou chegar a ser humano quando eu devolver essa dádiva maldosa para os animais. No outro momento, ele diz assim, que quanto mais humano capacidade de perdoar. No outro momento, ele diz assim, eliminação da pena. Olha, Pedro, como ele chega no abolicionismo agressivo, né? Ele diz assim, eliminação da pena, a compensação no lugar de todos os instrumentos de força. Ele fala lá nos fragmentos, talvez as pessoas não tenham dado muita vazão essa passagem dele, porque está lá nas anotações póstumas dele, não está em livro nenhum. Vou até repetir, Pedro. Eliminação da pena, acaba com a pena. A compensação no lugar de todos os instrumentos de força, ou seja, compensar a vítima. Através da desculpa, através de uma indenização. Mas elimina a força, elimina a força, elimina a força, porque isso é da dádiva dos animais. E, de novo, as pessoas têm medo disso, Pedro, que é o medo do novo. É o novo, é o novo. Ele diz assim, o novo, em todas as circunstâncias, é mau. Aquilo que se deseja conquistar, só o antigo é bom. Ou seja, o novo se caracteriza por ser mau. No outro momento, ele diz assim, nós, os incompreendidos, alguma vez nos queixamos de ser mal entendidos, mal conhecidos, confundidos, difamados, mal escutados e ignorados. Eis precisamente a nossa sina. Não nos respeitaríamos a nós próximos se desejássemos que fosse diferente. A tua que batalha no novo, Pedro, a tua luta pelo novo, vai terminar sendo incompreensivos. Vamos ser sempre mal entendidos, mal escutados, porque nós estamos trazendo mal, porque o velho que era bom. Que é a ideia do conservadorismo, que é o momento político do Brasil, que a vacina é ruim. Percebe? Porque é novo. Século XXI, Pedro. As pessoas preferem morrer do que se vacinar. E na ganha-ciência, Pedro, ele vai tentar distinguir os superiores dos inferiores. Ele fala da ilusão dos contemplativos. Ele diz assim, que os homens superiores, Pedro,
Os homens superiores distingue-se dos homens inferiores. Porque os homens superiores, Sérgio, veem mais, ouvem mais, ouvem incalculavelmente mais e ouvem pensando. Justamente isso distingue o homem do animal. E isso distingue os animais superiores dos animais inferiores. Preferir uma explicação qualquer a nenhuma explicação. Mas o que é que poderíamos fazer então, né? O quinto aqui. Mas o que que ao menos pode fazer? A expressão com isso diz é que ao menos a gente possa ser tentadores. E se possa tentar. Ele fala na ciência, como ele fala no senso de verdade, ele diz assim: eu elogio todo ceticismo ao qual posso responder. Entendemos. Entendemos. Ele diz assim: tudo que é grande talvez tenha sido loucura no início. Tudo que é grande talvez tenha sido loucura no início. Ele fala isso lá no Além do Bem e do Mal. E daí por quê? Ele diz assim que aqueles que instauram os novos valores, supremos no fronte, precisam ser tentadores e experimentadores. Tem que tentar e tem que experimentar. E quem são os criadores para Nietzsche? Criativos são os mais odiados, pois são os aniquiladores mais radicais. O criador é, ao mesmo tempo, um destruidor no que concerne ao que se enrijeceu e se cristalizou. Sexto. E o que, que nós teríamos, então, Pedro, que transvalorar? Ele parece assim que nós temos que lutar pela transvaloração de todos os valores. Transvaloração de diversas maneiras. Uns falam em revolta, uns falam em deixar os valores de cabeça para baixo. Ou seja, se tem que lutar por uma transvaloração de todos os valores, uma reviravolta dos valores, com a criação de novos valores superando todos os valores. Ou seja, a função do filósofo é criar novos valores. Porque os valores, Pedro, são o que orientam a humanidade. Os filósofos, aos filósofos, Ricardo, é essa a função. De criar novos valores. Mas o que é valor? Para Nietzsche, valor é aquilo que fala da condição da vida. Aquilo que a vida suporta, aquilo que a vida requisita, aquilo que a vida desperta, é tudo aquilo que eleva a vida. O rompimento do pensamento, Nietzsche é com a vida. Tanto que para ele, Pedro, é verdade aquilo que possibilita a vida. Não interessa para ele se é verdade ou mentira. O que é verdade para ele é aquilo que possibilita a vida. Não aquilo que destrói a vida. Essa é a função da verdade. E o pressuposto, então, nesse momento que se proporia para transvalorar. Vamos lá. A transvaloração para Nietzsche, ela nasce do niilismo. E a essência do niilismo está no reconhecimento que todos os valores se desvalorizaram. Entendeu? Não é o cerezo. O niilismo é assim, todos os valores se desvalorizaram. Não tem sentido esse toque da propriedade privada, da humanidade, de direitos iguais. Está tudo desvalorizado isso. Tu entra no
vocês vão dizer. Tu lembra, veja assim, Sereso. Quando a gente vê a discussão sobre o princípio da presunção de inocência, é uma luta que é a pedra de toque do direito penal. O que acontece? Esse valor supremo começa a se desvalorizar por decisões do Supremo Tribunal Federal e dos juízes. Ou seja, esse é o momento que aparece o niilismo. O niilismo, então, passa a ser, Pedro, uma falta de meta, uma falta de resposta ao porquê. O que significa o niilismo? Que os valores supremos se desvalorizaram. Veja só, o niilismo, então, ele entra em cena quando nós tivemos buscado o sentido das coisas e os sentidos das coisas desapareceram. O sentido, sentido é o presídio, Pedro. Tudo aquilo que justifica o presídio no termo tradicional não tem o menor sentido. Você desvalorizou. Ele está destruído. Ele perde o sentido. E o niilismo representa para ele um momento patológico de uma fase intermediária, que é o meio-dia. Seja porque, diz ele, é uma fase intermediária o niilismo, seja porque as forças produtivas não estão suficientemente fortes, as forças produtivas, Pedro, não estão suficientemente fortes, seja porque a decadência ainda vacila, e os meios para curá-la não foram descobertos. Olha só como é a nossa relação com o presídio. Eu falei de novo, o nosso niilismo com o presídio, Pedro. O niilismo representa uma patologia da fase intermediária. Seja porque as forças produtivas não estão suficientemente fortes, nós não estamos suficientemente fortes. Seja porque a decadência ainda vacila e os meios para curá-las não foram descobertos. Esse é o que caracteriza o niilismo. Que ele chama, no outro momento, Pedro, do grande vácuo. Do grande vácuo. Que também é, mais ou menos, que a crise que falava Gramsci. Acho que Gramsci copiou isso do Nietzsche. Gramsci dizia o seguinte, que se dá a crise quando o velho morreu e o novo não nasceu ainda, que é o momento do vácuo. Que é isso que o Nietzsche está dizendo, que esses velhos valores apodreceram, mas o que fazer nós estamos perdidos ainda. Está meio claro isso, Pedro? Bem, no penal, eu entendo, chegando no tema, que a pena, o presídio, é um valor que tem que ser desvalorado. E tem que ser superado. Tem que ser superado. É, nós temos que ter consciência, Pedro, que esse valor presídio foi instaurado pelo homem. Não é algo eterno. Os caras acham que presídio é uma coisa eterna. Que é a obra dos deuses. Presídio tem 300 anos. A humanidade até 300 anos viveu sem presídio. E o Nietzsche diz assim, que o homem permanece ingênuo na medida que ele instala os valores como essência que ele cabe nas coisas sem saber que ele mesmo instala. Ou seja, o homem cria e esquece que ele mesmo criou e dá um valor metafísico para ele. Isso foi uma coisa que sempre existiu. Essa desvalorização é uma revolução plena dos valores. Essa revolução implica a necessidade incondicional da instauração de novos valores. E nesse momento do niilismo, há em nós os niilistas passivos e os ativos. Porque todos sabem que não funciona o presídio, Pedro. Todos sabem. O mais babaca deles sabe. Todos sabem. Você não se reconhece. Ele diz assim, enquanto o sujeito se conforma
e observa a decadência dos valores, ele permanece passivo. Ele observa e espera a decadência. Já o ativo é que revoluciona, que se expõe e que se inspira na destruição do valor antigo. É o que concerne o valor. O nilismo, todos percebem, só que tem os ativos e tem os passivos. E a grande maioria são os passivos. E os ativos são aqueles que revolucionam, que entram na luta, que estão como nós dois estamos fazendo agora, nesse momento, perdendo o tempo da nossa vida aqui, tentando conversar sobre isso. Então, por faltar sentido no presídio, ele deve ser desvalorado. Porque que algo sofra, isso nos alivia. Essa é a nossa mais antiga idiotia. O Estado tem gozo pelo sofrimento, né, Pedro? Olha o que Nietzsche diz. Que algo sofra, isso nos alivia. Essa é a nossa mais antiga idiotia. Estou preocupado com o tempo. Tem o tempo ainda, Pedro. Então vamos lá. Agora, assim, um apanhadinho para nós entrarmos no fundamento do abolicionismo mais filosófico. A gente tem que se convencer, meus queridos caras, amigos da filosofia, primeiro, isso o pessoal do direito deveria saber. Primeiro, o direito penal não tem sentido porque o direito penal chega tarde. Quando o direito penal chega, a pessoa já foi morta. O direito penal não pode fazer nada pela vítima. Ela ser vingança. Mas o Estado não pode ser vingador. O direito penal chega depois. Amigo, o direito penal chega depois. Segundo, o crime, amigos, não existe. O crime é feito historicamente. Em determinado momento da história, reúne os caras que estão no poder e dizem que é crime. Os crimes de ontem não são os de hoje, que não são os de amanhã. Terceiro, o penal é uma grande mentira, porque as promessas do direito penal não se concretizam. Claro, isso que seria tema de uma aula, de uma outra aula. Primeiro, o direito penal não causa medo. A sua existência do direito penal, as pessoas ficam medinho, com medinho. Vários caras da rocinha lá, vocês têm medinho do direito penal. Ninguém tem medo do direito penal. Isso é uma mentira. Mesmo porque enrijece cada vez mais o direito penal, cada vez mais pessoas do presídio, cada vez mais delinquente. Dois. Não recupera. Os que vamos recuperar o cara do presídio. É um imbecil o cara que tenta discutir isso. Não precisa ter mais de dois neurônios. Nunca, nunca, nunca o presídio recuperou alguém. O presídio é um proliferador da violência. Mas, ele veio em loucura. Os caras dizem, assim, quando está no presídio, não está cometendo crime. Mentira. Dentro do presídio se comete crimes antes. Se comete crimes presidiários. E se cometem terríveis crimes, insuportáveis crimes, asquerosos crimes, fascistas crimes cometidos pelo próprio Estado contra as pessoas que estão presas. Um Estado filho de uma égua, para usar a expressão nordestina. Um Estado que é cafajeste, que organiza o sofrimento dentro do presídio. Os caras querem comida podre, jogar 50 pessoas numa cela, urinarem na comida deles. Ou seja, um presídio, como falou o Deleuze, é um local onde o poder é puro, sem limites, ele é cruel. O Cerezo sabe muito bem do que eu estou falando. Vamos lá.
indignação do direito penal é uma mera vingança. Que é aquilo que Nietzsche disse: quanto mais a vingança é uma dádiva do primata. Quanto mais primata nós formos, mais nós queremos vingança. Precisa de coisa dos primeiros dias do homem. E a gente sabe que a função do direito penal, falando rapidinho com meus amigos da filosofia, que a função do direito penal é nada mais, nada menos de selecionar os indesejados, para destruir esses indesejados. O poder que escolhe quem vão ser os caras que vão ao presídio. Diz que é serivado algumas pessoas e, pô, vejam só que coincidência. Quem está lá são os decentes, os negros, os pobres, os caras analfabetos. É uma coincidência fantástica. O Deleuze vai dizer o seguinte: mais gente eu tenho no presídio. Porque quando tem bastante emprego, eu não boto os caras no presídio, eu boto eles a trabalhar para explorar eles. Não há, amigos, bondade no direito penal. Vamos para o oitavo, o fundamento do penal. Hamilton, pode ficar à vontade com o tempo, viu? Tem bastante tempo para você, está muito bom. Cereza, essa foi a parte que eu não consegui lá no... Os teus alunos lá do doutorado, lá na UNB, que lembra que ficou na metade? Foi essa parte que eu não consegui. Eu que preparei, as duas partes. Então vamos lá. O crime, e aí estou falando para quem recém chegou no plenário, para os queridos filósofos. Digo filósofos, que vocês criem novos valores. Pois o crime, a gente sabe desde o primeiro ano da faculdade, está fundado basicamente no dolo. Os crimes básicos são os dolosos, os culposos têm o menor significado. Vem da cadeia, os culposos. Ou seja, é fundado basicamente o direito penal no dolo. Que para os vontade livre e vontade consciente. O Cimino vai dizer que o elemento subjetivo que leva o cara a praticar o crime é um saber, eu sei que isso é crime, e um querer. Mesmo sabendo, eu pratico o crime. Isso que move o cara. Ou seja, parte dos pressupostos da liberdade de consciência. Eu, para liberdade de consciência, eu sei que puxar fumo é crime. E mesmo assim, eu quero. Eu tenho a liberdade de consciência para fazer isso. Porque eu tenho, que eu sou sujeito que tenho vontade livre e consciente. Tomara que tenha ficado claro, para mim é importante, porque a partir disso não vou trabalhar. Mas aí vem o Nietzsche. É um problema terrível. Primeiro, Nietzsche vai começar gritando assim: não se pode falar em culpa. Ele diz que não há o livre-arbítrio, essa estrutura hipócrita da liberdade de consciência. Não há o livre-arbítrio. Ele diz também que não há também o
ativo arbítrio. Nós somos o que somos, fazemos o que fazemos, porque não podemos ser diferentes. Nós somos o que somos, fazemos o que fazemos, porque não conseguimos ser diferentes do que somos. Mesmo delinquente. O livre-arbítrio, Vazão Nietzsche, impõe o livramento dos fatos, onde tudo é fluxo constante. Você é um contínuo. Não tem espaço entre um momento que tu para dela, que tu dá um espaço entre um e outro. E o livre-arbítrio, para Nietzsche, impõe que tu isole o momento dos fatos. E põe entre um fato e outro um espaço vazio. Eu vou matar o cara. Teve um espaço vazio que eu pensei, ponto, me defini e pratiquei um crime, desligando de toda a história que veio. Ou seja, para ele a vida é uma continuidade. A expressão que eu adoro, pelo que ele diz, eu acho que deve estar de saco cheio de ouvir eu dizer isso, que ele diz assim: Hamilton, acho que cortou seu som. Que travou bem na hora que você ia começar a dizer o que o Nietzsche gosta de repetir. Vamos lá. O que eu gosto de repetir agora está indo? Ele diz assim: no Aurora, o tornar-se arrasta atrás de si o haver sido. Esse é Hamilton que é aqui e agora. Eu estou me tornando esse Hamilton, por quê? Porque eu estou arrastando o que eu fui no passado. Ou seja, a história é que gerou esse Hamilton aqui, numa vida de continuidade. Por isso que ele diz, se a vida é um contínuo, se alguém é culpado, todos nós somos culpados. Um exemplo. Eu vou um exemplo. Aí Marina, ali perto, tem um semáforo ali perto da prefeitura, onde nós tínhamos aquele, o teatro que nós fazíamos, o congresso, tem um semáforo ali, não tem, Pedro? Bom, um assalto que dá naquele semáforo, um assalto de um jovem de 18 anos, que chega e assaltou. Vai condenar o sujeito por esse assalto que ele praticou ali. Isola o fato do mundo. Mas, Pedro, esse assalto começou há 18 anos passado. Ele não teve que comer, não teve escola, não teve pai, não teve bem, andou na rua, que foi para ser bem, ele pediu esmola para nós, voltamos a correr, nós elegemos os governos corruptos que destroem as escolas, quando fazem boas escolas, aí eles são perseguidos pelo MP, Cerezo, que a gente sabe disso, é que o ser, o haver, o se tornar, arrasta atrás de si o haver sido. Esse cara de 18 anos cometeu o crime, ele foi construído, Pedro, para isso. Se ele foi construído para isso, foi porque toda a humanidade quis que fosse assim, porque nós poderíamos não permitir que fosse assim. Poderíamos. Na verdade, o Nietzsche vai dizer o seguinte: ninguém sabe exatamente por que praticou determinado ato. Ele fez porque é impossível ser diferente. Ou seja,
Algo que não passa na consciência é algo que nós não sabemos. Nós não temos consciência do que se passa pela vontade, seja forte ou seja fraco. Ou seja, eu não sei, Pedro, por que razão eu estou aqui. Eu só sei que eu estou aqui. E não sei daqui adiante onde é que eu vou estar. Eu só sei aqui agora. Ou seja, a história construída que é o inocente devir que fala Nietzsche, que acontece, que a vida assim, Pedro, tu não sabe o que está fazendo esse mestrado, Pedro? Nem sabe se vai continuar. Nós não sabemos. Aliás, veja lá, se alguém seria, lá quando tu tinha 10 anos de idade, fosse imaginar que tu estivesse hoje onde tu está, 40 anos depois, e não ter dado o cara. Não tem nada, o cara está louco. Olha o Benedito, filho da dona Manuela, vai estar lá de professor da UNB. Bueno, ele diz assim, agora vou ter que ler uma partezinha grande, porque ele explica o isolamento dos fatos com o livre-arbítrio. Ele diz assim, nossa percepção habitual, a percepção habitual que nós temos na vida, que é imprecisa, toma um grupo de fenômenos como uma unidade e denomina fato. Agora nós pegamos aqui um grupo de fenômenos, unimos e denominamos fato. O Hamilton aqui, nesse momento, está falando para vocês, esse é um fato. Nós denominamos isso de fato. Entre este fato e o outro fato, nós acrescentamos pela imaginação um espaço vazio. Ou seja, ela isola cada um dos fatos, quando, na verdade, agir e conhecer não são consequências dos fatos em intervalos vazios, mas fluxo constante. Eu aqui agora. Daqui meia hora, eu vou me arrumar e fora, estava com isso, é outro fato. Isso é isolado. Não existe. Nós acrescentamos ao governo dele um espaço vazio. Mas não tem esse espaço vazio. Tudo é continuidade. O assalto do guri, tu não pode isolar esse fato. Se tu leva o isolamento, o livre-arbítrio leva o isolamento, o fato. Eu aqui, agora, com vontade livre e consciência, vou assaltar. Não, eu não posso usar esse fato desconectado de todos os outros fatos, porque não existe espaço vazio entre fatos. Está com verso de Bento, isso, Pedro? Bem, a crença do livre-arbítrio é exatamente incompatível com a representação do fluxo constante, único e indiviso. Ele supõe todo ato distinto como isolado e indivisível. O que ele quer dizer, o Nietzsche, seria? Que nós não conhecemos nem os motivos da nossa ação. A gente não sabe por que ele está aqui, Pedro. Nós não sabemos os motivos dessa ação que estamos praticando. E também ignoramos quais são os efeitos dessa nossa ação. Ele não sabe o que vai dar. Eu tenho pensado muito nisso, Sérgio. Nós gostando do futebol, me lembro de ti. Nesse fluxo constante, dependendo do lado que for sorteado o início do jogo lá, com o juiz joga a bola para cima, sai o Palmeiras atacando. Esse resultado, esse momento, pode ser a causa da decisão final. Porque esse momento que gerou aquela bola que foi para o lado, no fluxo constante que leva lá. O título não tem consciência nenhuma. Não sabe. Não sabe. Por quê? Agora, se o fato, se tu isolar o fato, daí tu leva a ser isso. Para essa coisa do livre-arbítrio. Que daí eu. Será eu?
o centroavante lá do Palmeiras no momento. Luiz Adriano fez isso, isso, isso. Mas não foi isso, isso do Luiz Adriano. Foi o que teve atrás do Luiz Adriano que foi arrastando para chegar ali no Luiz Adriano. Ele diz assim, não há absolutamente... Talvez isso seja pelo que possa esclarecer mais essa passagem dele de novo, que está em alguns escritos. Ele diz assim, não é absolutamente livre-arbítrio. Ao contrário, o espírito querendo isto ou aquilo se acha determinado por uma causa, que por sua vez é determinada por outra causa, e essa por uma terceira causa, assim por trás até o infinito. Atrasada lá, Cereza, daquela noite lá, que terminou dando, mas só não é essa atrasada, porque tem as anteriores que foram geradas, tu volta até o primeiro homem, porque tudo é fluxo constante. E nós carregamos, por isso que ele diz em determinado momento, que nós carregamos toda a história. Um exemplo, eu estou preocupado com o tempo. Um exemplo. É, mas olha aqui o que tem ainda. Um exemplo, né? Que eu acho que ajuda. Um exemplo do Ricardo Teixeira, o Ricardo III. E o Shakespeare escreveu a peça, o Ricardo III, que era o rei feio. E nunca perguntaram ele, não sabiam se ele era feio ou não. Mas ficou na história conhecido como o rei feio. Isso em 1500. E aí, no começo agora desse século, 2000, descobriram os ossos lá na Inglaterra, que acharam que eram os ossos do rei Ricardo III. Então, o que eles fizeram, Pedro? Eles pegaram um descendente da família do Ricardo III. 600 anos depois, foram indo, na sociedade estabelecida, sabe quem é o descendente. Daí pegaram um pedaço do cabelo desse cara e constataram que esse cara, que aquele esqueleto era do Ricardo III, porque tinha o mesmo DNA desse cara. Ou seja, esse cara, 600 anos depois, trazia dentro dele o Ricardo III. Tu vai construindo. E se tu voltar para trás, tu vai voltar para trás, tu vai chegar na humanidade. Então, eu aqui, tu aí, nós carregamos o nosso todo o sofrimento da humanidade. Todas as partes da humanidade. Ele diz assim, Nietzsche, em outro momento. As ações que atualmente mais nos indignam baseiam-se no erro de imaginar que o homem que as comete tem o livre-arbítrio. Nos faz o mal-estar exatamente no espírito, porque nós achamos que o homem comete porque tem livre-arbítrio. Vou pegar um caso pesado. Pode até me jogar pedra. Pedro, é assim. Cerezo, viram no Carrefour aqui em Porto Alegre os dois que mataram o Pedro, o preto lá, vocês viram? Horrível, né? Estão de acordo? Pegue esse fato. As más ações que atualmente mais os indignam baseiam-se no erro de imaginar que o homem que as comete tem livre-arbítrio. Ou seja, que dependeria do seu belo prazer não fazer esse mal. Essa crença do belo prazer que ele tem, o livre-arbítrio, suscita o ódio, o desejo de vingança, de perfídia, toda a deterioração da fantasia, ao passo que nos irritamos muito menos com um animal por considerá-lo irresponsável. Fica pesado. Ou seja, o livre-arbítrio diz assim, tu cara que fez isso, tu fez o livre-arbítrio, mas tu não pode isolar esse fato do resto de toda a vida. Então ele diz assim, Nietzsche, fico rindo do vosso livre-arbítrio e do
vosso não livre-arbítrio. É delírio para mim o que você soma de verdade, sequer vontade há. A partir de sofrimentos e pensamentos foi parido esse delírio que se chama vontade. E por não haver vontade, também não há dever. Uma fé solila no instante eterno vai gritar: o livre-arbítrio não é nada mais do que um sofismo. E o grito do outro começa a explicar o porquê dessa busca da responsabilidade. Por que nós acreditamos no livre-arbítrio? Ele diz assim, Pedro: em todo lugar onde se procurou responsabilidades, era o instinto de vingança que estava em ação. No decorrer dos milênios, esse instinto de vingança dominou de tal maneira a humanidade que toda a metafísica, toda a psicologia, toda a concepção da história, mas principalmente a moral, foram marcados por ele. Toda a teoria da vontade é a mais fatal falsificação da psicologia que existiu até agora. E foi inventada para fins de vingança. Ou seja, eu tenho você como livre, tu fez o que tu quisesse, porque tu quisesse, tu tinha todas as opções de não fazer, e é a forma que eu tenho de punir os caras. E ele diz assim: agora na Europa, que chega o momento em que nós, os serenos, buscamos todas as nossas forças extirpar a noção de culpa e a noção de castigo, onde toda a nossa grande serenidade tende a purificar dessa imundícia a psicologia, a moral, a história, a natureza. Ou seja, para penalizar o Tiano, ninguém é responsável pelos seus atos. Nós somos o que somos porque não podemos fazer nada além disso. Ele diz assim, o Safrance, quando estuda Nietzsche: algo em nós dá ordens a outro algo em nós. E já vamos chegar lá. A consequência que você tira disso, Pedro, é assim: ninguém pode ser punido, seja por aquilo que fez, o direito penal do fato, seja aquilo pelo que é o direito penal do autor. A transgressão da punição está não punir, seja quem for, seja pelo delito cometido. É a radicalização do valor da liberdade. Ou seja, o ser o que se é, com todas as implicações para o bem e para o mal. Ele diz assim, ele pega, o Nietzsche, eu acho que ele pega, para ser o sabão em nós, Pedro. Ele diz assim: mas para um pouco, já houve no curso da história uma tentativa séria do reconhecimento da total irresponsabilidade do homem, Pedro. Já houve na história um movimento sério. Quem é que inventou esse movimento sério para acabar com toda a responsabilidade do homem? Reconhecendo a sua irresponsabilidade? Quem é que foi, Pedro? Lembra? JC. JC. O velho JC. E ele diz assim: a justiça mundana. É possível tirar dos eixos da justiça mundana com a teoria da completa inocência e a irresponsabilidade de cada pessoa? E já se fez uma tentativa nessa direção, precisamente com base na teoria contrária, da irresponsabilidade e habilidade do indivíduo. Foi o fundador do cristianismo que quis abolir a justiça mundana e retirar do mundo o julgamento e a punição. Perdão, Pai, eles não sabem o que fazem. Ele diz, depois ele desenvolve essa conversa com Nietzsche lá, ele diz assim: que não pode um outro homem, um humano, definir se está certo ou errado um outro homem, porque são farinhas do mesmo saco. Ele diz assim: não é inconcebível, Pedro, que coisa linda, não é inconcebível uma sociedade tão pura
que permita ao seu mais nobre luxo deixar impunes os seus ofensores. E bota entre aspas, que não importam os parasitas. Diria ele. Ele fala assim, na verdade, vamos lá. Agora retomando a prisão. Né? Ninguém, ele vai gritar, ninguém é responsável pelo fato de existir dessa ou daquela maneira. Ninguém é responsável por isso, Pedro. Ninguém é responsável por viver nesta ou naquela condição. Ninguém é responsável por viver naquele meio. Eu não tenho culpa de ser negro, eu não tenho culpa de ser gay, eu não tenho culpa de ser nordestino, eu não tenho culpa de ser mulher, eu não tenho culpa de nascer na favela, eu não tenho culpa de ser drogadito, eu não tenho culpa de ser criado como um drogadito, eu não tenho culpa de ser gaúcho, eu não tenho culpa de ser hétero. E essas condições são o que me levam na cadeia. Esses bandos, os nordestinos, os gays e assim por diante. A teoria da vontade, essa vontade livre e consciente, foi realmente desejo encontrar um padre. Ele chega do momento que vira bem comunista, Nietzsche. Ele diz assim que a doutrina do livre-arbítrio é uma invenção das classes dominantes. O livre-arbítrio é uma invenção das classes dominantes. Tu é empregado porque tu quer, porque tu é capaz. Eu sou dono porque eu mando. Tu tem livre-arbítrio para não ser meu empregado, para morrer de fome. Ele diz assim, onde quer que as responsabilidades foram buscadas, está presente o instinto de julgar e punir. Sempre a teoria da vontade é achar um culpado. Ele diz assim, em outro momento, que eu acho fantástico também. Vocês, homens prestativos, homens bem intencionados, ajudem na obra de erradicar do mundo o conceito de punição, que o infestou inteiramente. Não há erva mais da linha. Ele não apenas foi introduzido de consequência das nossas formas de agir. E como já é terrível e irracional entender a causa e efeito como causa e função. Mas se fez mais, privando da inocência com essa infame arte interpretativa do conceito de punição, toda a pura causalidade do acontecer. E aí vem para o que eu acho que ele dá um grito para vocês, queridos amigos da filosofia. Qual é o nome? Ele fala na irresponsabilidade e inocência. Ele diz assim, a total irresponsabilidade do homem por seus atos e seu ser é a gota mais amarga que o homem do conhecimento tem de engolir. Para fechar isso, Peter Sloterdijk escreve o quinto evangelho no livro dele, pela comemoração do centenário do Nietzsche. Ele diz assim, a partir de aqui, ou seja, a partir do pensamento de Nietzsche, a história se recompõe em dois tempos. O tempo da culpa e o tempo da generosidade. Agora, a primeira, o tempo da culpa, sempre se pensa em expiação e pagamento à outra. O tempo da generosidade interessa apenas o doar-se para frente. Ele estabelece a história a partir de Nietzsche. Antes de Nietzsche e depois de Nietzsche. Antes de Nietzsche era o tempo da culpa. Pensa sempre o tempo da culpa na expiação do pagamento. E no tempo de Nietzsche, que é o tempo da generosidade, interessa apenas doar-se para frente.
doar-se para o futuro, na busca da utopia viva. Eu acho que eu vou ter que apressar, hein, Pedro? Vou apressar, tá? Bom, é, claro que, diante disso que eu estou dizendo, já fica claro também algo da obra dele. Lembra lá, como eu falei no Paulo, a vontade livre, que ele diz que liberdade não há, o livre-arbítrio, livre e consciente. Certo? Fundo do direito penal, Cerezo, a vontade livre e consciente. Feito? Liberdade não tem, não tem livre-arbítrio. Nós somos impedidos. Agora vamos para o consciente. Quer dizer, e o que ele se livre, mas para um pouco, o inconsciente é tudo. Não tem como entrar nos fundamentos da decisão do juiz e nem nos fundamentos mentais, psiquiátricos, psicológicos do cidadão. Ele diz assim, Nietzsche: entendemos que o eu consciente é apenas um instrumento a serviço do intelecto mais elevado e supervisor que está fora da nossa consciência. A percepção dos sentidos ocorre inconscientemente. Tudo que se torna consciente são percepções já elaboradas. Tudo que está no nosso consciente são percepções já elaboradas pelo inconsciente. O Roth vai dizer, Nietzsche dizia que não é esquecimento e o mais fundamental é o inconsciente, Pedro. Sempre há motivações inconscientes para os motivos alegados. As razões são, portanto, sempre razões segundas, as razões do consciente, que podem até ser desconsideradas razões do consciente. Outro momento, Nietzsche diz o seguinte: o mais essencial transcorre para nós de modo inconsciente e ultrapassando 100 vezes mais e maior frequentemente trapaceiro de modo inconsciente e não de modo consciente. A maior, ele vai dizer no outro momento, as maiores vivências nossas são inconscientes, mas atuantes. Os caras podiam perguntar para o Safranx por que estudar Nietzsche, né? Ele disse, porque tudo estava lá, o inconsciente de Freud já estava lá. Vamos lá, Nietzsche, no outro momento. Nietzsche diz assim: todos os nossos motivos conscientes, Pedro, são fenômenos de superfície. A maior parte das nossas vivências são inconscientes, mas inconscientes, mas atuantes. Uma confusão, a consciência é justamente um instrumento, considerando quão grandioso é o realizado na consciência, ela nem sequer é o mais importante, nem o mais digno de admiração. O que está na consciência é o segundo mais importante. O que se mede do valor para a sua intenção, pensa na intenção consciente, mas toda atuação tem uma intencionalidade inconsciente. O homem não tem vontade e o homem não tem consciência. Mas vamos lá. Eu tenho esse problema que o homem se dobra, porque não existe nessa vontade consciente, porque os mecanismos que nos levam até são mecanismos inconscientes, Pedro. Voltando, a gente não sabe por que está aqui, nós somos empurrados aqui por fenômenos que não, que vêm nesse contínuo que não tem controle sobre ele. E só podemos salvar a certeza, e estou indo para o fim, fazendo força, só posso salvar a visão se eu salvar a sentença penal.
tem ato concretizador. O ato de sentenciar é o que convintina toda essa parafernália. Ou seja, é um cara que diz sim ou não, cadeia ou não, morre no presídio ou não morre no presídio. E para mim, toda sentença penal, povo, ela carrega o insalvável, não tem salvação da sentença penal. No final, toda decisão, Sereja, é o ato de um fluxo qualquer. Ou seja, é um ato do poder inconsciente. Se tudo que se vê é inconsciente, o cara, quando dá aquelas razões dele, pode ser um fenômeno de inconsciência que estão dando aquelas razões que podem não ser as razões. É um ato do poder que não sequer tem consciência do que faz. Isso se levar em conta ainda de que não sequer existe o bom poder, que todo é mal, todo poder é mau por natureza. Então, como se viu, Pedro? Não se pode falar de culpa, logo não há como responsabilizar o homem. Não se pode ser vingativo. Não se muda o ser humano, porque o homem é contínuo. O direito penal não causa terror, não loucura a gente. Não há o livre-arbítrio. O inconsciente é que comanda. O direito penal nada pode fazer pela vítima. É um ato do poder, o direito penal e logo o inconsciente. O direito penal é e sempre será seletivo. Não carrega segurança nenhuma. O tipo criminoso, para Nietzsche, é assim: o tipo criminoso é um tipo de ser humano forte, sob condições desfavoráveis. Um homem forte que o tornará um doente. O tipo criminoso é um tipo de ser humano forte, sob condições desfavoráveis. Um homem forte que o tornará um doente. Além do bem e do mal, Frederico Beramar é um ser humano forte. Não estou falando do bem e do mal. Porque ele, saindo da favela, comanda o crime no país. O Edir Macedo, além do bem e do mal, é um homem forte. É um cara que saiu das ruas do Rio e hoje tem esse império. Se esse tipo humano toca os dois do bota, o dia nascendo lá na Rocinha, e tu bota o Fernandinho Beramar no outro local, possivelmente o Fernandinho Beramar seria presidente da República. O Edir seria traficante na Rocinha. Mas o plano inconsciente, Pedro, aí é terrível, é que não alcança só o réu, não alcança o jogador, não alcança o juiz. O juiz também não tem livre-arbítrio. Já que o inconsciente do juiz que comanda tudo. Então, o discurso, Pedro, que fundamenta a decisão, é essa que tu pega nas suas ações sobre o uso de droga para medicinal, de maconha medicinal, todo o discurso que fundamenta a decisão do juiz pode carregar razões que não podem ser alcançadas por ele, só às vezes fenômeno do inconsciente. Ou seja, nem mesmo o juiz sabe por que razão está decidindo de tal maneira. Porque é um mecanismo do inconsciente. O discurso, aquela retórica, é esconder muitas vezes o mecanismo do inconsciente que ele não dá conta. E Adão Savasquez, belo psiquiatra gaúcho, diz assim: se há algo que a psicanálise tem a nos ensinar, é a existência de um tempo que não passa. É o tempo do inconsciente. Está dentro de nós e nós não sabemos. E não passa, esse tempo do inconsciente, ele não passa porque é o passado presente. E mais, esse juiz vai julgar a partir da sua história, porque não é, ele não consegue suspender a vida, sair da história. Nenhum movimento histórico faz o juiz sair da história. Ou seja, o juiz vai julgar a partir do inconsciente, a partir do não livre-arbítrio pela história que ele é feita. O Rádio vai dizer que uma disposição estomacal pode ser um sintoma, estomacal pode ser um sintoma de trevas.
Vamos lá. Voltando à catedral. Ele dá assim, algumas informações. Eu acho fantástico. Né? Ele diz assim, e isso para o jogador, coisa terrível. Esse Fernando do inconsciente, eu tenho um exemplo para dar que talvez ajude o Fernando do inconsciente. Eu não sei se isso é verdade. Se não faz parte do folclore nosso aqui, se é o folclore do Rio Grande do Sul. O Bizó Cerezo. O Bizó, dizem os caras, eu cheguei a trabalhar com o Bizó, foi um dos maiores juízes que o Rio Grande do Sul teve. Foi candidato a vice-presidente com a Lula na primeira eleição e ele era desembargador, Pedro. Ele estava julgando o processo, ele estava julgando, ele estava condenando o rapaz, o Bruno, que o sujeito e deu uma paulada, na cavaceira deu uma paulada o sujeito, ele estava julgando esse cara, estava julgando. Amigo, tu travou um pouco. A crise do pai dele. A partir de onde? Acho que tu pode começar de novo, que tava julgando. A partir de onde, travou? Tava julgando lá no tribunal. Posso continuar? E ele tava condenando um agricultor, um colono, italiano, na Serra Gaúcha, que deu uma paulada a uma pessoa e foi. Estava julgando e ele estava condenando. E deu uma crise, chorou nele. Começou a chorar. E ele se deu conta durante o julgamento que quando ele era pequeno, do pai dele, que era carroceiro, no interior de Bento Gonçalves, deu uma paulada numa pessoa e foi injustamente condenado. E ele estava julgando o próprio pai. Ele percebeu. Ele estava com uma retórica linda. Mas a retórica estava mascarando o fenômeno do inconsciente. Não estava nele. E ele se deu conta. E vamos lá. Então, às vezes, vai dizer o Red, que o mal-estar estomacal vai ser a causa da decisão do juiz. O mal-estar estomacal pode repentinamente se transformar em algo absurdamente irritante e perturbador quando está julgando. Ele disse somente que quem tem a vontade de sofrer se posiciona de outro modo em relação à crueldade. O cara que tem vontade de sofrer, quando faz os outros sofrer, não considera fazer sofrer como sofrimento. Ou seja, o cara está botando o cara na cadeia, tá, o cara vai ficar 10 anos condenado lá, mas ele tem mesmo uma possibilidade, uma vontade de sofrer, que o sofrimento que ele impõe no cara, para ele não é sofrimento. Ele bota o cara na cadeia com prazer até, com gozo. O gozo de Thanatos, mas é um gozo. Ele diz o Nietzsche que há naturezas que não encontram meio de se suportar a não ser buscando a própria ruína. E esses caras estão julgando. Ele termina dizendo assim, o Nietzsche, que a faculdade de ver bem e julgar bem, um lugar desse preconceituoso, extra-moral, é marcadamente errado. Muitas vezes, a sentença passa pelo gozo do sofrimento do outro. Muitas vezes inconsciente. A gente, quando vai ver, Pedro, os decretos de prisão preventiva são tão irracionais que só fenômenos do inconsciente podem justificar. Que é um gozo pelo sofrimento das pessoas. Uma tesão.
ou maldade. Mas eu não acredito que, que seja maldade com o senhor. O discurso é esse de sempre. Tem que botar bandido na cadeia, tem que botar bandido na cadeia. Ele nem sabe o que é bandido e nem sabe o que é cadeia. Ele nem se dá conta que ele também é bandido, que ele também merece ir para a cadeia. Tornar-se objeto do amor. Se Deus quiser, se Deus queria tornar-se objeto de amor, tinha primeiramente que desistir de julgar e fazer justiça. Um juiz, mesmo um juiz clemente, nunca, nunca é objeto do amor. Nunca. As pessoas não têm amor pelo juiz. Pedro, assim, para bem no finalzinho, então, fizeram uma pesquisa entre juízes e judeus. Eu tenho no computador, se tu quiser, claro que tu vai querer. Que as investigações, assim, Pedro, quando eles começaram a trabalhar de manhã, fizeram dóceis. Mãos. Mãos. E à medida que ia chegando perto do meio-dia, começava a aumentar a pena, eles começavam a aumentar a fome, começavam a ficar irracionais e renegando os direitos dos caras. Depois eles pesquisaram, e diziam, os caras almoçavam, quando almoçavam, depois do almoço, eles estavam bem benevolentes. Quando a tarde vai chegando, que eles estão tendo cansado, eles começam de novo a reduzir os direitos das pessoas. Quando eu julgo, parece que as pessoas não têm significado. O significado que eu dou para elas. Talvez seja isso que eu me te disse. A justiça apresentou-se diante de mim. Daí quebrei os meus ídolos e me envergonhei. Submeti-me a uma penitência e obriguei o meu olho a olhar para onde o meu olho não gostaria de ver. E lá, levaram-o morto. Eu no presídio, dentro do penal, eu tenho que ter vergonha dessa justiça. Eu tenho que quebrar todos esses ídolos, beleza, que fazem da justiça, e olhar onde meus olhos não querem ver. E ver as pessoas. E lá levar o amor. Era isso, Pedro, por hoje. Eu por ti. Ah, deu quase 2 horas, Pedro. De forma bem filha da puta, eu diria. Eu ficaria mais 4 te ouvindo, mas aí é te escravizar também, pelo amor de Deus. Muito bom, Hamilton. Puta merda. Muito bom mesmo, muito profundo. Vai lá, professor Monteagudo. Ricardo. Agora restabeleceu, Milton. Teve uma falha de conexão. Não, disse que foi brilhante. É, muito profunda a análise. E certamente, dentro em breve, acredito que você vai ter que voltar. Porque vai ter mais gente querendo te ouvir. Mas vai lá, professor. O professor que vai ter seus comentários depois. Obrigado por enquanto, Milton. Professor, eu ou Cerezo? Professor Cerezo, o senhor gostaria de apresentar uma questão, porque são tantos elementos trazidos pelo professor Hamilton. O que me chamou a atenção, bom, se me permite então, o que me chamou a atenção, eu vou passar a palavra para o professor Cerezo, depois eu falo. Tá bem. Por favor. Primeiro dizer que sempre uma satisfação, né, poder ouvir o Hamilton, né, e tentar acompanhar o raciocínio do Hamilton, né. Então, parabéns, professor, por nos permitir esse momento, parabéns ao Pedro, né, que conseguiu organizar e roubar esse tempo do Hamilton aí para nós, né.
Hamilton, se tem algo que está me incomodando muito, e foi a partir de uma leitura de um texto curtinho que eu li do professor Oswaldo Chacon, mas você me chamou a atenção que é Nietzsche, né? No qual ele escreveu o seguinte: o insuportável não é a dor, mas a falta de sentido da dor, ou mais ainda, a dor da falta de sentido. E eu tenho percebido que está faltando sentido, inclusive na academia. As coisas estão perdendo sentido, né? E aí a gente vê ganhar vozes, falas como a do vice-presidente da República dizendo que não há racismo, né? Eu não vou nem dizer do presidente da República, porque para mim ele é inimputável, né? Mas o vice-presidente não, né? Ouvir isso do vice-presidente, o general, só do melhor juízo, né? E eu acabei de escrever um texto, né? Parece que vai publicar no Estadão, cujo título é O Preço da Liberdade, porque a data que avizinha, 20 de novembro, ela é muito significativa para mim, né? Ela me toca muito. Eu sempre resisto a alguma coisa, mas aí as conversas vão acontecendo e eu acabo escrevendo alguma coisa. E eu fui reler Lick Ferri, né? Aprender a Viver, que foi uma indicação sua, né? E o Lick Ferri, naquele momento que ele vai demonstrar o que nos diferencia do animal, que é a liberdade que nós temos de mudar o meio, ele vai, inclusive, tocar na questão do racismo, ele vai dizer que quando nós praticamos racismo, a gente não é nem igual ao animal, né? É pior, né? E ele vai dizer, passar ali para nós, que nós temos a responsabilidade, porque temos essa liberdade, de transformar o meio, e você muito bem falou aí dessa nossa função de criar, né, desse nosso dever de criar, né. E aí, Hamilton, me vem o seguinte: agora mesmo, né, ontem, o presidente da Câmara instituiu uma comissão de juristas, acho que 18 juristas, algo assim, que essa comissão vai instituir um novo código de processo constitucional. Quer dizer, um novo não, porque não tem, um código de processo constitucional. Se é um código de processo constitucional, está inserido penal, e processo penal por via de consequência. Só que na lista de juristas, não tem um penalista. Talvez o Lênin Streck, mas eu acho que o Lênin Streck, até onde eu leio do Lênin, né, apesar de toda o saber do Lênin, não vejo nele, sim, né, uma dedicação para o penal, né, posso estar equivocado, mas abstraindo o Lênin, a gente não enxerga, né, nessa lista nenhum penalista. Bom, por que eu estou dizendo isso? É que eu estou trabalhando nesse semestre na UNB, eu estou realizando um sonho, eu estou trabalhando a partir de casos práticos, né? Então eu trago um caso prático e caso que está acontecendo, né. E isso tem chocado um pouco, porque a gente tem os estagiários no gabinete dos ministros, dos desembargadores, né, dos grandes advogados, e aí isso tem escancarado algumas questões, como a pandemia, né, não que ela trouxe algo de bom, porque a pandemia não trouxe nada de... Mas, em razão dessa pandemia, esses julgamentos virtuais, eles estão... evidenciando para todo mundo aquilo que a gente sempre soube, né, Milton? Esses julgamentos, essa relação espúria que você escreveu na sua obra, ele, os juízes criminais, vice-coelho, os juízes criminais, né, existente entre órgão acusador e órgão julgador, né? Esse momento está fazendo com que a gente assista aí. Teve um caso há 15 dias do juiz combinando com o membro do Ministério Público que ia fazer, tanto que em uma das minhas falas eu disse o seguinte: esses magistrados estão levando muito a sério aquela expressão "somos todos Moro", né? Porque isso é uma prática que o Moro escancarou e não escondeu, né, de ninguém, né? E aí, Hamilton, eu gostaria, assim, eu tô tentando enxergar como que a gente pode fazer para tentar, voltando lá no Lick Ferri, né, para tentar mudar esse meio, porque se a gente fala para quem nos ouve, se a gente não toca nessa outra parcela, como que a gente vai conseguir dar vazão à nossa utopia? Não sei se a gente teria aí alguma coisa
é para nos agarrar. Seria mais ou menos isso. Não sei se eu fui claro, meu profe. Sim, sim. A expressão, Cerezo, do Nietzsche é assim. O terrível no sofrimento não é o sofrimento em si, é a falta de sentido no sofrimento. Essa é a expressão que o Nietzsche usa. Se tu quiser, eu tenho depois um local onde ele diz isso. Quando ele diz isso. De cabeça eu não sei. E eu vou para o racismo, o racismo do Nietzsche diz o seguinte, que o racismo é um proto-humano. O humano chegou, o racismo não é humano, do Nietzsche. Não é humano. Não é humano. É um cara que quer ter sido um humano, que é um humano, é um pré-humano. O racismo é isso, Pedro. Você vai ver isso, ele não é humano. Não pode fazer essa coisa como um humano. Ele não atingiu ainda. Você não é o que você vai atingir. Até acho que não. O problema é que ele é uma negra, né? Mas uma negra não adianta. Um conceito dele fala, né? Eu não sou racista. O Brasil não é um país. Não tem discurso mais racista que prova racismo que isso que ele disse. É tão terrível isso que existe de não existir o racismo, meu Cerezo, que hoje, mesmo aqui em Porto Alegre, saiu a matéria paga do Carrefour desse tamanho, reconhecendo o que vai fazer, que estabeleceu o bairro inteiro pedindo desculpa. Ou seja, o Carrefour se reconheceu racista. Ou seja, o autor do fato, que aliás é uma ação de indenização, né, Cerezo? Que é onde eu acho que tem que pegar para quebrar com o Carrefour. É uma ação, uma maravilha de ação. Né? É, Cerezo. Não precisa pensar. Nós somos nisso. Agora, só tem uma coisa, Cerezo, que eu quero de novo no velho Nietzsche, né? Então vamos resistir. Ele diz assim, o que que eu... Ele diz assim, o que... Eu estou assim, lembrando assim do que ele diz, né? Eu não estou preocupado por mim que tu sofra, que tu ande mal, que tu não tenha boa saúde, que tu passe necessidade. Mas a única coisa que eu espero para o homem superior é que ele resista. Que ele resista. Que ele resista. Que ele resista. Nós vamos perder, Cerezo, fatalmente. Mas nós vamos resistir. Parece que a felicidade não está na vitória, né? Está na luta, na resistência. Nós vamos perder, Cerezo. Estamos perdendo. Nós somos um momento de derrotas, Cerezo. De terríveis derrotas. Nós queríamos, uns anos atrás, Cerezo, o Pedro falou que... Que assistiu outra palestra minha sobre direito alternativo, nós queríamos, 20 anos atrás, o direito alternativo é mandar a lei para a cucuia fazer justiça. Hoje tu está tão horrível que nós não seguramos na lei. Que ele está retrocedendo. Hoje nós estamos no momento de fast track, como se diz aqui no gaúcho, quando tem um cavalo. É fast track hoje também, se diz o cavalo lá para trás. Não sei como é que é. Aí essa minha querida tia Cereira, que era 90 anos, ela disse que parece que nós estamos retrocedendo. Eu acho que é isso. E nós estamos resistindo. E sabe por que nós vemos isso, Cereza? Porque nós não conseguimos ser diferente daquilo que somos. Nós não vamos suportar, nós não vamos conseguir ser diferente. Como o Hamilton não vai conseguir ser diferente daquilo? Acho que é isso, meu querido. Adivo Cerezo. Acho que é isso, Hamilton. Eu vou comer uma pizza. Vamos.
que, né, imagine a dor se eu vi o presidente da Fundação Palmares comer uma pizza lá na escravidão. Sim. Ele disse que assim, o cara que morreu, a vítima, ele não representa os negros. Eu não trouxe o meu. Mas, por certeza, passando o céu, lá na beira do lago, lá, aquela pizzaria que nós descemos embaixo, dobramos à direita e estacionamos do bico e vamos lá dentro do meu pizza. Avenida Paulista. Saudade de ti, meu. Obrigado, professor Ricardo. Obrigado. Valeu, querido Ricardo. Foi bom falar contigo. Te conhecer pelo vídeo. Até outro dia. Esperamos recebê-lo aqui em Marília depois que essa confusão toda passar. Mas, professor, eu gostaria de fazer uma pergunta. Fala! A minha questão aqui é um pouco falha. Eu não pude acompanhar inteiramente a sua fala, mas os trechos que eu acompanhei realmente achei admiráveis. Mas houve um momento em que o senhor disse que o direito penal nunca foi, não é e nunca será aplicado a todas as pessoas. E o que me chamou a atenção, a gente sabe, o Pedro estuda o Foucault, a gente sabe o Foucault Nietzscheano, então a partir dessa perspectiva, eu estudo o contrário moderno, sou Locke, Hobbes, ou seja, a ideia de que há contratos que regulam a atuação das instituições, isso funciona como uma espécie de uma ideia reguladora que se adeque e se projete igualmente sobre todos os cidadãos. Essa seria, digamos, a proposta, por assim dizer, utópica ou generalista desde a Revolução Francesa, né? Desde os direitos do homem e do cidadão. E é um pouco a perspectiva contratualista, tal como ela se renova contemporaneamente com John Rawls ou Habermas e muitos outros. E a crítica de Foucault e de Nietzsche é a de que esse poder democrático, o Estado democrático de direito, ele não funciona, ele não opera, porque o poder não está equalizado nas instituições, mas ele é individualizado em torno daquele que opera, aquele que tem o poder individualmente. Então, as instituições, digamos, elas são... Elas são muito bonitinhas, elas são metafísicas, mas a vida real não funciona assim. A gente sabe também, do outro lado, na outra ponta, a crítica marxista, que diz que o direito opera interesse de classe, que são as classes sociais dos capitalistas, da classe média, que opera os interesses capitalistas... Né? E os trabalhadores, e os servos, etc, etc. Então, diz que o direito opera interesse de classe, e, portanto, né, o Estado democrático de direito também não funciona, porque ele está submetido, ele está submerso, né, a luta de classes e a dominação, enfim, do capital, e que hoje em dia, com a globalização financeira, o capital domina até mesmo a soberania jurídica dos estados, como a gente vê nos escândalos das grandes corporações digitais, do Facebook, Cambridge Analytica, etc, etc. Agora, a gente, na filosofia, aqui com o Pedro, no nosso pequeno grupo de estudos, nós olhamos para esse estado das coisas e a gente pensa, né, e agora? Né, como é que a gente vai pensar isso? E toda vez que a gente enfrenta essa problemática, a gente volta para aquilo que parece, digamos, inoperante, que é o Estado democrático de direito. Ou seja, não sabemos como, mas de alguma forma as instituições deveriam funcionar, porque se elas não funcionarem, é o fim de tudo. Como que a gente vai gerir 7 bilhões de pessoas
No Globo, o respeito institucional, de alguma forma, e a confiabilidade nas instituições, de alguma forma, ela tem que ser resgatada, né? Como falava, né, o Zanin, por exemplo, a respeito do Moro, né? Não basta a imparcialidade, é preciso ter a estética da imparcialidade. Então, como recuperar não apenas o aspecto, digamos, teórico, mas também o aspecto prático, né, da confiabilidade no sistema de justiça, nas relações de poder entre as pessoas. Daqui a pouco a gente vai sair dando tiro na calçada, porque é a única solução. A gente vai voltar a ter linchamento, vamos voltar a ter anomia, porque é a única forma que a gente vai se sentir resguardado quando formos absurdamente, absolutamente desprezados. E, aliás, é o que está acontecendo com esse episódio todo do Covid. Bom, o governo brasileiro, trumpismo local, tem características, mas, digamos, a gente não pode se pautar pelo negacionismo científico, filosófico, a respeito, o negacionismo a respeito do pensamento, nós aqui pensando, né? Não, a gente tem que se pautar pelo que o pensamento pode fazer para contribuir na melhora dessa situação difícil que a gente vive, não apenas no Brasil e no mundo, né, mas também do ponto de vista. Eu penso que o sistema jurídico, o sistema de justiça, vai precisar mudar, vai precisar se readaptar às novas condições colocadas. O senhor acha mesmo que não há nenhuma esperança? Essa é a minha pergunta. Bom, Ricardo, então, gostei do Ricardo, Cerezo. Ele quer poder solução pelo menos da humanidade agora, né? Legal, eu gostei disso, Ricardo. Tu traz solução dos teus momentos, eu tentando aqui, mas agora o meu tu vai resolver pelo menos da humanidade. Vamos conversar, né? Claro que a gente sente isso, Ricardo. Se você está lembrando do sucesso que o Foucault era Nietzscheano, eu acho que não sei se tu sabe dessa passagem do Foucault. Ele estava velho já, né? Lá para querendo morrer, perguntaram para ele: quem tu é, Foucault? Ele disse: eu sou apenas um Nietzscheano. Ele não disse que era apenas um rapaz latino-americano, né? Sem dinheiro no bolso. Não, eu sou apenas um Nietzscheano. Na verdade, esse contratualismo que tu. O Nietzsche te sorte nisso, né, Ricardo? Não, o Estado foi criado para quê? Foi criado para os caras não terem poder. E tu diz assim que as instituições não funcionam? Tu tá louco, Ricardo? As instituições funcionam maravilhosamente bem. O que elas funcionam? Elas funcionam, são feitas para funcionar desse jeito que está funcionando. Para destruir o diferente. O direito funciona. Porque é feito para não funcionar. E não funciona, logo funciona. O direito está no lugar dele. É isso. Nós é que estamos fora disso. Nós é que estamos fora. Eu acho que tem algumas ingenuidades. Por isso que agora estou trazendo muito meu campo. Eu para mim, deu para o direito penal. Deu para a pesquisa, eu quero acabar com isso. Vou acabar com esse troço. Quando diz, pô, meus reconhecimentos, bom, mas o que que vai acontecer na rua? Tem que andar mais. Já está acontecendo. Aliás, Ricardo, sempre aconteceu, Ricardo. Sempre aconteceu no curso da história. Sempre, sempre. Esses planos, as instituições não adiantam sempre. Ricardo, eu fiquei 30 anos dando poder, literalmente o poder. Ricardo. É isso, Ricardo. É isso, porque na verdade o poder não existe. O que existe é um cara lá que decide, que é um humano com todas as suas contradições. Eu acho que tem. Eu sou anarquista. Eu acho que tem. Eu acho que não existe o bom poder, não há possibilidade do poder humano.
humano quer dizer de humanidades. Não. Um monte de quando eu menciono o poder da decisão penal do trabalho com o poder, dizer assim, a fim de citações do Nietzsche, o poder que é fantástica, né? Uma delas que eu adoro, que diz assim, paga se cara por chegar ao poder, o poder imbeciliza. O cara que tem necessidade do poder. E outros filhos do poder, e claro, Foucault realmente, né? O poder aí de ser aí da tua faculdade, aí, o poder de ser coordenador do curso, tá? Eita. Grande merda ser coordenador do curso na faculdade marinha. Beleza? Grande merda. E os caras se matam por isso. E brigam os caras para ser, olha só, para ser coordenador do curso da faculdade marinha. Isso está lá em Unipar, lá na fundação. Eu não tenho poder. Mauro, eu acho que nós não existe o bom poder. O poder dessas pessoas loucas. Eu acho. Porque Deus tem razão. A luta da filosofia contra o poder. Eu acho que a nossa luta contra o poder. Seja ele qual for. Mas nós vamos ser derrotados por ele, né, menino? Sabemos isso. A não ser que a gente se alie e o poder coopta fantasticamente as pessoas, né? Os caras se unem para ser coordenador da cadeira de matemática na Unimarca. Os caras se arrancam e se acham isso. Mas é uma imbecilidade fantástica. E daí tu imagina o que, que os caras fazem para ser presidente desse troço. Isso é um psicopata mesmo, para incorporar tudo isso. Queridos, foi um prazer conversar com vocês. Um dia nós vamos. Nossa, obrigado. Amilton, obrigado. Obrigado, professor. Obrigado, professor. Boa noite, obrigado. Pedrão, beijo para você. Muito obrigado. Obrigado, obrigado mesmo. Muito obrigado. Saúde. Saúde, paz.